Mercado dinheiro, união. Aproveita e salsinha sendo flow, go. E que lá vai a mais de ninguém. A líder em Avaracisco, Dona Jamie em Ramsey. Xixi pé. Até o Avaranco, vamos lá. O partido Verlimo, o partido Verlimo. Vocês já sabem, ele é que faz, ele é que fez. Ha ha ha.